Nossa, caiu. Deitei um. Marcado. Double kill. Triple kill. Pra tá aqui, velho. Deitei e caí, velho. Dá pra salvar aqui, hein? Boa, cara. Deitei lá o marcado. Oh, ele falou que, mano, o cara ficou milionário, viado. Mouse. O mouse já vem com o hack já. E chegou aqui. Deitei aqui comigo.